virando um pé de cana. Toda noite eu tô bebendo por amor. É um disco, álbum do cantor Eduardo Costa, gravado em um show no Credit Card Hall, em São Paulo, no dia 2 de outubro de 2010. Dizem que eu sou cachaceiro, cachaceiro eu não sou, cachaceiro é quem fabrica pinga. O projeto foi lançado em 24 de fevereiro de 2011. O DVD foi certificado ouro pelas mais de 25 mil cópias vendidas. As músicas são Quem É, Pele, Alma e Coração, Pé de Macaco, Ela Saiu a Francesa, Paguei Pra Ver, Nenhuma Esperança, Tomar a Deus, Meu Grito de Amor, canção que teve a participação de Paula Fernandes, Eu Quero Te Amar, Sou Seu Fã Número 1, Solidão por Perto, regravação de Leandro e Leonardo, Vontade Dividida, 1º de Abril, que participou o cantor Belo, Cachaceiro, Diz Que É Mentira e a canção Tem Tudo a Ver. Então este álbum foi aí justamente o álbum Ao Vivo de Eduardo Costa, lançado em 2011, de Pele, Alma e Coração.